Passei, flagrei, olhei e viu que não queria ver. A tremedeira me tomou. Quase que na hora infartei. Quem é o cara que chegou juntinho com você na balada? Bem que você me avisou pra eu dar valor no que tinha em casa. Tá. Tô nervoso, tô passando mal. Quem mandou eu não te dar moral? Tô suando frio,